O incêndio aconteceu por volta das 11 horas da manhã em um estabelecimento comercial na rua Paulo Freitas, no centro da cidade. A fumaça chamou a atenção de moradores vizinhos ao local, que acionaram o corpo de bombeiros. O fogo consumiu grande parte dos fundos no interior da loja. Nós fomos acionados por volta de 11h05, né? Onde se deu conta de um incêndio em loja. No local, nós já encontramos já o portão de acesso aberto, que foi aberto pela empresa de alarme, de segurança, né? E no local podemos observar que o incêndio já tinha tomado grande proporção, vindo atingir a loja de objetos, presentes, roupas, etc. De acordo com o Corpo de Bombeiros, a possível causa do incêndio foi um curto-circuito. Não há suspeitas de incêndio criminoso. Segundo informação dos proprietários, esse incêndio não foi criminoso, entendeu? Haja vista que todos os cômodos são desligados, entendeu? E possui um alarme. Esse alarme não foi acionado contra a presença de estranhos. Nesse caso, o proprietário suspeita de ser um curto-circuito, né? A perícia não vai comparecer ao local, já vi se não teve vítimas, né? E supõe-se, de acordo com o proprietário, que seja um curto-circuito. O incêndio não deixou nenhuma vítima e foi controlado antes de atingir a parte frontal do estabelecimento. Não, nós não tivemos vítima, não. Apenas danos materiais.